Fábio César, tudo bem com vocês? Hoje nós vamos conversar sobre um assunto muito importante. Cuide de você. Nós temos cuidado com a nossa aparência física, nós tomamos banho, nós gostamos dessa ou daquela roupa porque nos cai bem, nós cuidamos da saúde, mas e de você? Você cuida do seu íntimo? Quais são os seus pensamentos? Quais são os seus desejos? Você costuma controlar isso para que você não seja aqui, acolá, pego de surpresa com pensamentos deletérios? Pois é, nós precisamos cuidar não somente do corpo, mas principalmente do espírito, da nossa essência. E cuidar do espírito significa você ter bons pensamentos, você praticar boas leituras, mas principalmente você educar os seus sentimentos. E a educação dos sentimentos passa primeiramente pelo processo de autoconhecimento. É preciso que nos conheçamos primeiro, é preciso que façamos uma viagem ao nosso íntimo, ao nosso interior, para descobrir nessa viagem quais são os pontos que nos fazem infelizes, quais são os pontos que nós devemos melhorar, quais são os pontos que nós devemos tirar da nossa existência, da nossa maneira de ser, de pensar. Por quê? Porque o nosso objetivo maior é ser feliz. E se nós não cuidarmos do nosso íntimo, da nossa alma, nós não conseguiremos esse objetivo, ser feliz. Mas para cuidar de si, nós temos que ter valores. Você já olhou para você, para a sua família, para os seus amigos? O quanto você gosta dos seus amigos? O quanto você gosta da sua família? O quanto você cativa as pessoas que estão ao seu redor? Pense nisso. Procure viver de uma forma em que você mantenha a harmonia entre você mesmo e que essa harmonia possa chegar aos outros. Essa harmonia deve ser trabalhada, deve ser construída, porque ninguém, absolutamente ninguém, consegue matar seus sentimentos. Nós conseguimos sim educar os nossos sentimentos, transformar esses sentimentos para que o nosso coração seja feliz. O nosso coração, o órgão físico, ele não pode estar vazio. Ele está sempre ocupado por sangue. E o nosso órgão, coração, sentimento, ele também deve estar cheio, sempre está cheio. Então pense, por que você não procura manter sempre o seu coração cheio de amor, de esperança, de paz, sentimentos que te elevem, sentimentos que te façam feliz? Esse é o verdadeiro propósito da vida. A sua vida depende disso, da sua felicidade. Nem aquele que é triste, aquele que anda sozinho, ele não consegue ser feliz em plenitude. Alguém pode dizer que a felicidade não é deste mundo, está lá no Eclesiastes. Bom, não é mesmo. Completa não, mas torne possível e o mais feliz possível todos os seus momentos. Construa isso, agarre-se a isso, busque. E isso só conseguimos cuidando do nosso eu, do nosso íntimo. Cuidar de si próprio, cuidar de você, é a sua primeira tarefa. Se você ajuda os outros, tudo bem, mas ajude-se a si mesmo. E não é egoísmo, é simplesmente uma maneira de se fortalecer para os embates da vida, para crescer, para ser feliz, para sorrir. Isso é o que Deus quer de cada um de nós. Nossos valores morais, religiosos, eles servem para nos impulsionar nessa estrada, servem para nos levar a conduzir esse objetivo, a concretizar isso. E somente assim nós poderemos encontrar a tão sonhada felicidade, quando cuidamos de nós mesmos. Precisa, sim, cuidar do corpo, mas principalmente do espírito. Então, passe, a partir de agora, todos os dias, com esse trabalho, essa tarefa de cuidar de você. Olhe para dentro de você com carinho. Diga, eu me amo e ame-se, porque amando-se verdadeiramente, do fundo do coração, é que você vai se tornar uma pessoa feliz. Ame a você para que você possa amar os outros. Muita paz e até o nosso próximo encontro. Tchau.